deixando a bateria do celular, cara. Melhor parte, Sai daí, cara. olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, de gozar, drena. Cara, ninguém não viu, cara. Já tá falando que ela tá achando um motor. Eu queria ter um pouco desse. Eu queria arrumar. Vamos fazer um. Já fiz da escola. Pegando aqui pra gente. É isso aí. Eu devemos deixar os motores falar, que eu acho que esse pessoal quer ouvir, é o sangue aqui maravilhoso. O treino vai ser a próxima etapa. Dia 22 e 24 de julho, teremos a nossa quarta etapa em Interlagos. Então, todos aqui estão para prestigiar essa prova. Então, um prazer recebê-lo lá no autódromo. Autódromo de Interlagos, então, ainda em junho, 23, 24 de julho. A próxima etapa da outra mais 2 carros. Os caras vão dar uma volta. Os caras vão vir de novo. Uma chance de palmas aí para a mostrada, porque eles merecem. Legal então ver essa pista, com essa preparação aqui realmente dá bastante trabalho. Meu sonho de 300 cavalos.
velocidade final de 250 km por hora. É um carro totalmente seguro, totalmente reconfigurado na parte de segurança. É um carro que dá muita emoção. O cara vai entrar de novo. E para quem assiste esse vídeo. Legal, muito bom. Muito obrigado pela presença de vocês. Que trouxeram esses carros, todos os pilotos, participantes da Expo. Parabéns para vocês, né? Nós aqui agradecemos, um grande abraço. E onde está a emoção está de volta. Um abraço. Obrigado, Paulo. Obrigado pelo presente. Ô, Silvio, o show foi dado, né? Quem quer ver o carro correr na pista, dia 23 e 24 de julho, nós vamos